Benji recebem a bandeira da bandeira. O goleiro Benji acaba se envolvendo num acidente por salvar uma criança de ser atropelada. Meu Deus do céu. Muitos jogadores são convocados com a finalidade de se escalar à seleção municipal de Carajás da Sorte. Kojiro Hyuga, do Remo Futebol Clube. Eu sou o Kojiro Hyuga, do Remo Futebol Clube. Vim pra acabar com você. Hoy presentamos su poder de pelea ha aumentado 10 veces más. Benji, vamos ver se você é o tal goleiro genial que dizem por aí. Como quiser. Banda Catrina, o som do sucesso. Já é madrugada, meu marido não chegou. É minha! O primeiro gol é do Judetsu. Já disse que ele tá no Dapson. Ah! Quero saber o que esse nega tem de bom. Ele chega de mansinho, não quer mais. Olha isso! Deita em nossa cama, só quer saber de dormir. A galera tá Olha sempre isso! preocupada. Vamos ver, goleirão Benji. Se ele curte com viado. Sabia que você está atrapalhando o jogo! Você tem que me aceitar. Eu não tenho culpa, você tem um modo de Capitão, e agora? Deixa ele chutar se quiser. É, Benji, esse é o espírito da coisa. Bomba meu Edson, vou te empinar tua mapofraquinha. Ei, você me roubou a bola! A bela chiquinha. E se você chegar na mala do teu boss, ele vai maquiar o teu rosto de pirose. A Quenda, a mala do Ocode, sequência de teu Ulisses, de Jodai, seu chá, seu pão. Pega logo o quanto ali que a carga Vai, é verdade. Takasugi, Tá querendo por você se ele não passar. passa. Passa! Passa logo a tua açúcar que a nega é Odara e você pode checar. E pode voar todas os raposos, meu amor, que quem manda na festa de aparelhagem são os viados. E é babado, cadê o gritinho das bichas? Ai, será que eu vou comer essa gostosa? Será? Ai, ai que delícia!